Salve, salve galera! MRV, é isso aí, MRV, cenário novo, aí para a honra e glória de Deus. E eu vou deixar um som aí, o som do MRV, né? Vale da Sombra da Morte, mano. Deixar aí, você dá uma ouvir, né? Tem palavra no louvor, né, mano? Tem palavra no rap aí, que rap também é louvor, né? E eu vou deixar um pouquinho pra vocês escutarem, tá bom? É só pra mostrar o cenário novo, a honra e glória de Deus. Deus vem abençoando aí, nós aí pra um cenáriozinho novo, né, com um aplicativo, mas já estamos evoluindo, né, essa caminhada aí, graças a Deus, a honra e glória é pra Ele. Então vamos de som então, MRV, Rap Nacional. Louvando ao Senhor Deus, ministério, resgate vida. Jeová Jireh, Jeová Rafa, através dessa canção quero te glorificar. Através dessa canção quero te exaltar e entoar graças ao leão da tribo de Judá. Eu quero me render aos seus pés, me reveste da tua armadura. Efésios capítulo 6, versículo 10. Me ensina nesse mundo ser luz e sal, porque eu sei que a minha luta ela é espiritual. Eu me coloco aqui na tua presença, me ensina nesse mundo ser a diferença. Eu vou louvando aqui e não é à toa. Minha luta é contra as forças do mal e não contra as pessoas. Eu sinto que tem alguém ao nosso redor tentando nos afastar e nos colocar lá no pó. Eu sinto que tem alguém ao nosso derredor tentando nos afastar e nos colocar lá no pó. Mas eu clamo a Jesus, que é meu amigo, sai daqui, Satanás, tu tá repreendido. Em nome de Jesus, pega a tua trouxa e vai embora. Já era, Deixei aí um parte da minha história. trechinho aí Até um tempo aqui, tu me atorrentou. Até do MRV aí, mano. E mostrando o cenário novo aí, tá bom? Pra honra e glória de Deus. E é nós e Deus sempre na frente. Tamo junto.